Salve rapaziada, eu sou o Hilton Marques e esse é mais um vídeo aqui de trollagem. Isso mesmo, um videozinho aqui no canal. Vamos fazer essa resenha pra nós se ativar. Ele é esquizofrênico, é assim mesmo. É isso aí, galera. O vídeo de hoje, antes de tudo, pedir pra vocês, se inscreve aí no canal, ativa o sininho pra perder notificação. E eu pedir vocês que me sigam aqui no Instagram, que tá aparecendo nesse exato momento aqui na telinha. Isso mesmo, nessa telinha aí. Vai lá, pede sua trollagem, pede seu vídeo que eu segue direto aqui pra frente. Pede qualquer coisa lá. Aí no meu direct, manda lá, que nós faz aqui no canal. Nós mete no canal, já era, é fogo. E vai fazer o quê? O vídeo vai ser o quê? Miguel tá com o carro dele aqui, tem um som dentro. E aí, como hoje é o dia da mentira, hoje é 1º de abril, vou dizer, Miguel, roubaram me acordei agora de manhã, teu carro, roubaram teu carro, ou roubaram o som do teu carro. E aí eu não sei qual vai ser a reação dele, né? Não sei como é que vai ser, só sei que eu vou ligar aqui mesmo, nesse exato momento. Caralho, mano, eu dei um spoiler pra galera, ó. Não era me ter dado spoiler não, ó. Poxa, velho, mas isso aí, fica calado aí um pouquinho, fica calado aí. Sim, galera, pediu pra mim não falar, ó. Vamos logo pro vídeo, né? Vamos logo pro vídeo. E deixa seu like, Ó, galera, tá aqui, ó. Vou ter que selar aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. Já. Deixa eu... Cadê Miguel? Tá aqui. Tá aqui, ó. Miguel. O câmera não tá focando? Tá aí. Tá chamando. O suor da gota serena. Alô? Ei, Miguel. Acordei nesse instante que eu saí aqui fora, né? Aí eu vi, parece que teu carro tá sem um som. Tava com as portas abertas e tava sem um som, parece que pegaram. De dia. Não foi de ontem de noite pra cá. E aí, qual é que é? Eu vou atrás, ó. Primeiro que eu vou arrancar a orelha com ela de atu, você é culpado, ó. Não, culpado por quê? Se eu vi aqui, agora de manhã eu vi aqui. Eu botei aí, não tá na tua responsabilidade. Não, mas você botou aí, mas não tem culpa não, eu tava com sono. Tô te avisando, eu vou já armar o Miquel, olha. Porra, tá vendo que não é mentira minha, homem. Você é doido. Se for mentira, o bicho vai pegar. Eu não posso acelerar não, ó, tô te avisando, viu? Tá bom. Até ocupado aqui eu tô. Vou já aí, valeu. Porra, valeu aí. Pra vocês verem, galera, eu como eu tô falando, o homem é zangado, eu falei. E vamos esperar agora ele, vou botar o celular em algum lugarzinho ali e tal. Deixa ele lá no lugar ali. E vamos pra esse vídeo, Sabudo i malubi maya. Cadê o Ivo, mano? Tá ali dentro. Você disse que roubaram o som do carro? Ele tava com essa conversa. O carro tá todo trancado, como é que roubam? Vai roubar som puro. Tem vergonha de tá aí o som aí, ó. O cara sem vergonha pra mentir, ó. Como é que pode, ó? Faz a gente dar uma viagem pra ele, deve que não tem o que fazer. Seu marido tem o que fazer, não. Como é que pode, ó? Tá aqui o som do carro aqui, ó. Só tá aí pra ser besta, pra andar sendo besta, sendo mentindo, ó. Um homem desse daí, eu tava fazendo meu serviço lá, ele botando eu pra ser besta, ó. Roubaram o que aqui, ó? Negócio de som. Que foi, ó? Tem uma galinha aí rodando. Não tem vergonha não, mas pessoal que faz, tu liga pra gente só pra receber lá, tu lá pra cá, faz meu serviço. Ainda tá aí o som não roubado não, só? O carro tá todo trancado, é roubar, só o carro que fazer. E o som não roubado não? Vai te lascar, deixa de ser mentiroso, tem vergonha, rapaz. Olha se o som tá inteiro, mas o som não tá inteiro. Cearense da cabeça grande. Olha se o som tá inteiro. Roubar o quê? Não roubar meu bichinho não, rapaz. Tem vergonha, rapaz. Não é pra ninguém roubar não, que aqui eu comprei e paguei, é meu, rapaz. Negócio de roubar, isso aqui é meu, rapaz. Tem vergonha. Daqui um dia tu chegar aí quer mais som, hein? Dentro de Deus tá marreu. Não tem vergonha de botar o capacete desse aqui e mais no meio de um monte de gente. Eita, calma. Deixei meu filho lá em casa pra sair pra receber isso aqui, ó.
Hoje é o dia da mentira, homem. Que negócio de mentira, pai. Todo dia a pessoa mente, tu só mentindo, mano. Faço o que faz. Tu mente todo dia. O doido é quem acredita em tu. Tem vergonha, não? Deixa o like, galera, deixa o Já like. deu de comer esse cachorro já hoje? Já comeu que já tá deitado de fartinho, Tá ó. todo se tremendo, ó. O regaço de fazer, ó. Deixa o like, galera. Tamo junto. Valeu. Oi.